gente, chegamos em Portugal. Estamos em Portugal. Olá! Olá! Olá a todos, sejam muito bem-vindos de volta ao canal. Hoje nós estamos a viajar para Portugal. Agora vamos em direção ao aeroporto de Manchester. E venham conosco! Finalmente estamos no parque do aeroporto. Aqui estamos à procura de um lugar para deixar o carro, mas nós só temos que entregar a chave e depois eles é que estacionam para ti. Então agora estamos no parque agora. Estamos no parque já. Procura de um lugar para deixar a chave. Key drop off is there. Yeah. Então vamos entregar a nossa chave a esse senhor, eu acho. Yeah. Outros carros já estão lá fora. Yeah. Park behind him, please. Get close as possible. And when you drop your keys off, let him know you're in lane 2. Yeah. Has he got any luggage or anything out the back of his car yet first though? Or, well, I'll wait anyway, yeah. Try to get close as possible. Thank Yeah, you. will do, mate. Então agora vamos deixar o carro, entregar a chave, que alguém depois vai levar o nosso carro e vai estacionar para nós. Então, essa é a garagem. Acho que estamos no terceiro andar. Garagem do aeroporto. Então agora vamos para o bus para ir para o aeroporto. Ali está o nosso bus, já chegou. Au. E a todos nós que vamos viajar. E o Jacob está ali. Gente, já descemos do bus, chegamos. Welcome! Chegamos no aeroporto. Aqui com as nossas malas. Então, gente, aqui está a minha mala e essa é a mala do Jacob. E estamos a fazer check-in, check-in que vamos fazer sozinhos. Eu estou vestida assim, estou de calções porque eu acho que em Portugal é verão agora. O Jacob acabou de sair porque precisa de detalhes do carro dele, aí está eu. Okay. E forgot his car registration. Então agora a mala vai ser embrulhada, a minha e a do Jacob. Tá. Já fizemos o check-in e agora estamos a fazer compras porque o Jacob precisa de auriculares. A marula on display. Yes, one. A marula vegan. A marula raspberry chocolate. A marula original. Olha o que encontramos no aeroporto de Manchester. Encontramos a marula. Essa é a versão da Etiópia. Essa é a marula com vanilla. Essa é a marula com raspberry e chocolate. Essa é a marula de licor. A marula original. Interessante, né? Então, ainda estamos no aeroporto. I have this book. Eu tenho esse livro, gente. Twilight. Eu tenho esse livro. Só não sei se está na minha mala. I think this book is in your bag.
Olha onde estamos. A jogar game no aeroporto. Uma hora depois. But I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the noon. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed. When we play our roles and ignore the problems. I like to be away in my patience. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? Oi gente, estamos a chegar, estamos para terra em Portugal pela primeira vez. Olha só as casas, estamos bem próximo da terra. Aí é a cidade. I wish I knew Olha só. how much I miss not knowing that we're all screwed. When we play our roles and ignore the problems. Gente, chegamos em Portugal. Estamos em Portugal. Olá! Olá! Happy Green! Portugal! Uhul! Portugal! Lisboa! Oh yeah! Feels like summer! Fica aqui com jeito a cidade. Cidade de Portugal. Uma hora depois. Estaríamos a seguir tudo isto aqui. Cheio de gente, mas olha eu e Jacob. Na verdade fomos juntos, mas eu saí do avião. Porque olha toda aquela gente lá. Eu e Jacob estamos aqui porque eu sou moçambicana e ele é britânico. Go Jacob, go. Encontramos uma loja aqui no aeroporto que é uma loja de sardinha. Então tem Coimbra, Lisboa, Évora, Braga, Madeira. No, not when you're going to Mozambique. Então depois temos sardinhas de diferentes anos, tipo 1919, 1926, 1936. É amazing. Aqui é uma loja somente para sardinha. Sardinha de Portugal. Bacalhau! Oh, Jacob, come see this. What? Bacalhau is really good. So... Uma hora depois. Ok, então na verdade nós não estávamos a vir para ficar na Lisboa. Nós só vínhamos para fazer uma transição, tipo transitar do aeroporto, algo assim. Então, no próximo vídeo que vocês vão assistir será de Jacob e eu ali, indo para Moçambique. Yeah, isso mesmo que vocês ouviram. Nós vamos para Moçambique pela primeira vez e nos acompanhem. Ok, eu vou terminar este vídeo por aqui e beijos, não se esqueçam de se subscrever. Quem é novo aí, faça se subscrevendo no canal,
Obrigada e tchau, tchau. Até a próxima. Bye. Excuse me. Alguém ficou cansado e agora está dormindo. Estamos no aeroporto de Lisboa ainda, à espera do nosso próximo voo. Gente, já se passaram 5 horas. Agora estamos a ver o sol a se pôr. Agora são 18h30. São 18h30. O sol já está a se pôr. Ainda estamos aqui no aeroporto de Portugal. O Jacob dormiu, acordou. Então agora vamos nos levantar para poder preparar as coisas para poder ir para o nosso portão. O portão. Então eu havia esquecido isso na minha no banco. O Chico voltou para ir buscar. Foi algo que eu comprei no aeroporto. Ali naquela loja ali. Então agora vamos, né? All I want